Mano, hoje é mais um daqueles vídeos deliciosos que eu gosto de fazer. Ai. Mano, nesse canal só tem comentário estranho. Sério, parece que você esfuma talco. E hoje eu vou estar lendo mais comentários, cara. Eu amo fazer esse quadro. É tipo, melhor que coçar o cu. Então, vamos começar lendo os comentários. Mano, o meu cabelo tá muito bosta. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui. Mano, se eu transar com a minha mãe, eu vou ter um filho ou um irmão? Eu desisto. Velho, qual é o seu problema? Kevin, você beija sua mãe com essa sua boca? Eu espero que não. É. O próximo comentário é da Micaele Rodrigues, fã da Bibi Tatu Rodrigues. Que? Nossa, esses nomes tudo cagado. Por que a calça a gente bota e a bota a gente calça? Nossa, eu nunca parei pra pensar nisso, cuzão. É verdade, a gente bota a bota da calça. Bota. Hã? É, mano, você tá vendo que eu sou obrigada a ler. Comentário do Fala Sério. Eu abri a torneira e saiu água. Que bom, pelo menos eu sei que você toma banho. Ó, comentário da Letícia Arne. Ó, a Letícia sabe das coisas. Crush é assim. Mano, essa Letícia é muito mito. Vocês sabem o que significa crush. Meu ovo. Mano, o comentário da Tônia. A Tônia, a filha do Chris. Não, não, do Júlio. Seria o meu sonho ver o cu do Matheus. É o seu namorado. Maneiro. Olha ali. Ô, Tônia, que isso? O Julius não pode saber disso, não. Ele não gasta R$99,99 na internet pra isso. Essa Tônia tá sem limite. Comentário da Cristiane Garcia. Meu nome é Cristiane e só rima com trouxiane. Você quer rimar? Beleza. Meu nome é Matheus e não rima com nada. Eu só sei que eu quero ver essa rapa. Flor. A aspirina já caiu no cu e eu já tô chamando o Samu. O Samu. Mano, esses comentários estão cada vez pior. Mano, olha só o comentário mais bugado do Janku. Opa, buguei bugado com bug bugado que bugou meu cérebro bugado. Que bugou mais ainda o bug bugado que bugou meu cérebro bugado. Tô falando, meus inscritos fumam talco. Mano, tem um fio aqui saindo do cu da China que eu não sei. As ideias, rapaz. Ai, nossa, imagina dar choque. Vamos ver o último comentário. Eu espero que não seja estranho. Vocês me mostrem que vocês são um pouco normais. Como se eu fosse. O último comentário é da Silvia Oliver. Sabe por que todos gostam de cu? Não. Porque são tudo cuzão. Inclusive eu. Adoro cu, ele é legal e fofo. Ele é meu amiguinho pra vida toda. Ele é o que me ajuda a fazer um dos maiores prazeres da vida. Cagar. Eu amo cagar. É tipo, mó bom. Eu fico toda arrepiada. É mó da hora quando a bosta cai e bate na água e bate na sua bunda. É melhor vocês pararem de comentar coisas estranhas no meu vídeo. Porque senão eu vou beijar todo mundo. Já pensou isso aqui? Passando a boca de todo mundo? Que nojo. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Minhas redes sociais sempre vão estar na descrição do vídeo. Nós pode, é nós no rolê. Até o próximo vídeo.